vivo não vai ter de matar. Eu darei você na guerra. Tá louco, tá bem vivo, não vai ter de matar. Thank you.
Vejo o peixe, vejo o ferrado. Olha a batida, mulher de ouro.
sexta-feira.
tava no morro, tava lá pra Exu. Ele mandou me matar! Eu morava no morro! Thank you.
cruzeiro. Yeah.
chapéu de palha olhando pra mim. Enxuela, anjo. Parou. Anjo. Medo de porta em porta. Na casa da noite. Mas eu perguntei. Mas de porta em porta. Na casa da noite. Thank you.
Amarelo bandeiro, amarelo bandeiro. Caso
quitanda de laô, quitanda de laô. Eu fui, mas não foi só não.
todos os filhos aqui atrás da bolota. Os filhos da casa atrás da bolota do Terry. Deixa um laroma, basta. Os filhos do Zé Pinheiro atrás do bolo da bolota. E o homem sentado logo ali, todo de terninho branco, chapéu de palha olhando pra mim. Thank you.
Yeah!
me matar com o copo de veneno. Deixa eu me matar com o copo de veneno. E quando jogou macumba, essa macumba não me deu pra passou por 58, 60 anos fazendo. É a lua, é a lua. É a Luinha, nem eu disse, a Luinha já não está mais dentro do Exu, Mojubá. Mas o Exu sempre está. Então, eu não tenho mais palavra para dizer. É só para tirar o axé, vamos respeitar, fazer a roda, como o Exu judeu sempre fez, e vamos fazer o que tem que ser feito. Cachimbó, cachimbó, Zé Menino é cachimbó. Cachimbó, cachimbó, Zé Menino é cachimbó. Cachimbó, cachimbó. Cachimbo, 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 cachimbo
ele é um marinheiro. Ele veio um marinheiro. Que teve do início ao fim, toda essa operação, sempre vou respeito mais um nome, a nega Janete. E agradecendo a todos os irmãos, assim, os negros, que fizeram ajudar. Agradeço a essa amiga aqui, que também pegou do início ao fim, que vem sempre o melhor assim pro povo. E ela trouxe um presente. Se o Exu ganhou esse presente, ele tem que agradecer, né? É uma história, né? E tenho que dar o parabéns. Dar o parabéns para os dois. Já fizeram uma fatia. Que estão de parabéns. Fizeram o que tinha que ser feito. O que tinha que ser feito. Não o que o ser humano queria, mas o que tinha que ser feito. Dentro do fundamento, dentro daquilo que é aprendido. Tá? Estão de parabéns. E eu sei que eu posso contar com vocês, e vocês podem contar comigo. Novembro está chegando. Vamos fazer tudo certinho. E vamos fazer aquilo que aprendi. Não vamos inventar. Não, vamos inventar. É isso aí. Claro. Então eu vou na ponta do feitor. Isso aí. Que eu sempre aprendi que a orelha não passa a cabeça. Pela recepção do Zé, recepção do Maria. Porque a Janete não acreditava que isso aconteceria. Não por falta de moeda. Pelo amor que a Dona Santa tinha aos negros e os negros a tricolor. Mas os filhos é pro mundo. E vocês são clientes de Deus. Como todos. E foi muito bonito, eu não perdi um lance, porque eu não sou da casa. Eu sou um lance. E eu não perdi nenhum. Tava perfeito, maravilhoso. E que esse axé será de crescimento aos filhos da casa de Maria Padilha e de Zé. Crescimento para todos. Não faltou nada. Não vai. Nada. Oh, meu Deus.
Deixa eu ver. Deixa eu ver, mulher. Foi, é tão na meu. Segui aquele que foi Zina. Ele dá uma proposta. Axé, axé, axé pra todo mundo. Bandeira.